Fala, Coca, tudo bem? Fábio Ludic aqui na Vix Clock para mais um vídeo, para mais uma batalha para você acompanhar. E as batalhas são interessantes porque no final eu quero saber a sua opinião para a gente torcer pelo que a gente mais gosta, pelo relógio que a gente mais gosta. Então no final do vídeo, coloca aqui nos comentários qual o modelo que você mais gostou para a gente ver qual vai ganhar a batalha, beleza? Mas antes de mostrar os relógios de hoje, não esqueça de você se inscrever aqui embaixo e ativar o sininho para não perder nenhum vídeo quando a gente postar. Bora aqui para a batalha, olha os dois modelos de hoje, chega aqui mais perto. Hoje eu quero saber, na verdade, se você prefere um relógio que é digital, todo digital, ou um relógio analógico, né, com ponteiros, tradicional, um relógio tradicional. Esses dois, eles possuem um peso bem parecido, tamanho também bem próximo do outro. Deixa eu tirar o plástico aqui de cima, pra gente conseguir ver melhor os detalhes desse Oriente, né? Aqui eu tenho o modelo da Oriente e aqui eu tenho o modelo da Tecnos. Esse daqui é o modelo da Tecnos todo digital e esse daqui é uma máquina a quartz da Oriente. Olha só, semelhanças entre eles. Os dois são a prova d'água, 5 ATM. Os dois possuem visor em cristal mineral. Os dois são todo em aço inoxidável. Os dois também são fundo de rosca. Aqui também a trava da pulseira são iguais. Por isso que eu tô falando, o que eu quero saber hoje mesmo é se você prefere um relógio digital ou um relógio analógico. Qual que ganha essa batalha? Oriente ou Tecnos? Aí agora a gente começa a diferença, né? Esse relógio aqui, ele por ser analógico, ele tem aqui, né, a coroa de ajuste com a data e também o horário normal, né, marcação de data e do horário. Esse daqui, por ser digital, possui diversas funções. Funções normais para você que tem um relógio digital, você já sabe, né? Ele marca hora tanto naquele modelo AM, PM ou 24 horas, ele marca os dois. Ele tem cronômetro, tem alarme, você também tem a iluminação aqui. É porque como ele é fundo negativo, você não consegue ver muito bem na câmera, mas ele tem iluminação, olha só. E esse daqui, ele tem a função calendário, essa parte de hora normal. Olha a diferença da pulseira entre os dois. Esse daqui tem uma pulseira mais trabalhada aqui no encaixe da caixa, e esse daqui já tem uma pulseira mais reta. Diferença do fundo deles também, esse daqui tem uma tampa mais reta na hora de fechar, fundo de rosca, né? E esse daqui já tem uma tampa mais ressaltada. Vou colocar os dois no braço aqui para você ver como é que fica os dois, qual, para ter certeza qual você prefere e não deixar o seu preferido perder. Ó, como é que ele fica no pulso, tá vendo? E agora eu vou colocar o Oriente para você ver como é que ele fica no pulso. Os dois unbox desses relógios estão os cardzinhos ali em cima, então se você quiser ver mais detalhes sobre ele, só clicar ali. E agora é hora de você descer, claro, mas antes, curte esse vídeo, não esqueça de curtir pra gente levar esse vídeo para mais pessoas. E agora desce ali embaixo e coloca nos comentários qual você prefere, o Tecnos ou o Oriente. Coloca lá que eu quero ver qual vai ganhar essa batalha de hoje. Até o próximo vídeo, até mais, tchau, tchau.